Galera, hoje eu vou fazer aqui um aviãozinho de papel junto com vocês. Primeiro, vocês abrem uma folha. Depois, abre. Faz assim 2 vezes. Peraí. Deixa eu fazer assim direitinho. Depois, faz isso. Depois faz as asas. Aí depois faz isso aqui e aviãozinho de papel pronto. E esse é o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Fui!